Salve, salve família! Beleza? Rapaziada, no vídeo de hoje vou responder algumas perguntas de vocês e também vou mostrar um pouco do meu manejo. Aqui, família, já comecei a tratar dos passarinhos, já coloquei água limpa, coloquei um couvezinho aqui, ó, para os canários, tratar dos filhotes. Aqui embaixo tá minha fêmea da azulonina, já coloquei água e vou colocar comida. Ali do outro lado, cadê? Aqui, ó, tá o tico-tico, coloquei água para ele. E já coloquei a bacia para tomar banho, família. O passarinho tava morrendo de calor. Eu vou colocar aqui, ó, comida para os passarinhos. Vou responder uma pessoa que me perguntou qual alimento que eu estou usando para ele. Também vou responder outra pessoa que perguntou como higienizar o alimento. E também, família, teve outra pessoa que perguntou quantos tenebres oferecer por dia. Tudo isso eu vou falar nesse vídeo. Então acompanhe o vídeo que vai ter várias dicas e respostas para vocês. Aí, família, tá aqui os passarinhos, ó. Olha ele cantando ali. Aí, o outro respondeu, ó. O outro tá aqui, ó. Tentar mostrar a vocês. O outro tá aqui, ó. Onde ele tá ali, ó. Olha a ordem do passarinho. Aí eu fechei aqui, família, por conta do vento, pra não atrapalhar a gravação. E o meu tá ali, ó. Aqui, ó, tá minhas duas fêmeas de azulão. Fêmea Nina e fêmea rainha. Aqui tá o azulão reprodutor já saindo de muda. Vou dar um trato nele também, família. Colocar comida. Já coloquei água aqui, ó, pra tudinho. Os canarinhos ali, ó, saiu pra comer o couve que eu acabei de colocar. Este é um de filhote. O tico-tico aqui, ó, coloquei uma banheira. Já foi tomar banho. E ele quer ir de novo. Aqui tem dois filhotes de canário. Já vendi um casalzinho. Tem um na parte de baixo ali, ó. E o outro aqui em cima. E aqui, família, tem mais dois canários novinhos. Tudo morrendo de calor, ó, pra aí. Aqui tá muito quente, família. Chega a tá de bico aberto ali, ó. Mais dois canarinhos. Aqui tá os pais, ó. Já troquei o papel. Ali também, ó. Já lavei o forro dessas outras gaiolas. Esse aqui é o meu trato, família. Meu manejo. Aí eu vou colocar agora banheira pra esse daqui, ó. Pra tirar mais o calor. E o ticão ali, ó. Doido pra ir tomar banho. Aí, família, coloquei ali, ó. Banheira pra fêmea de azulão. Pros canários. O pai foi ali, ó, tratar os filhotes. Agora é a vez da mãe. Olha lá. O canário tratando da fêmea. Aí, família, tem muita gente perguntando como é que eu faço para higienizar os pepinos, jiló, couve, essas coisas. Família, simplesmente. Aqui, ó, água com vinagre. Deixei aqui de molho, ó, isso aqui já tem tirado. E depois você vai passar na água limpa aqui, ó. Pronto, família. Você vai lavar aqui e servir. Não tem esse segredo todo para poder tratar dos passarinhos. Aí, família, a couve é a mesma coisa, ó. Você vai lavar aqui, deixar um pouquinho de molho. Aí depois você vai enxaguar ali, ó, na outra água. E servir para os canários. Tá aqui, ó. Não tem segredo. Aí tinha muita gente perguntando qual alimentação eu sirvo para o tico-tico. Família, a alimentação. Aqui, ó, estou usando essa do Reino das Aves. Isso aqui é uma farinhadazinha. Estou colocando aqui pro meio, no coxo mesmo, ó. Aí, família, eu coloquei aqui, ó. Mas só que não vai comer tudo. Estraga bastante. Aí eu deixo aqui só durante 3 dias no máximo. Pra não ficar aquele comer velho. E coloco uma mistura de semente. Vou colocar essa aqui de azulão, ó, pra ele. Pronto. Isso aqui, ó, é a mistura de semente. E uma farinhadazinha de insetos para tico-tico. Também uso na unha canjiquinha. Tem ali na gaiola dele. Uso na unha
extrusada, na unha não, no potinho. Tem ali extrusada, que eu vou mostrar a vocês. E também uso o pó de ostra. Está tudo aqui, família, ó. Canjiquinha. Ele comeu bastante, ó. Por isso que eu não boto muito, família. Porque isso aqui, ó, é tudo sobra. Eu deixo durante 2, 3 dias no máximo. Depois tem que ficar trocando. Pra não deixar a comida velha, né? Aqui também, ó. O pó de ostra, sobrou um pouquinho. Isso aqui é o potinho do descarte. Quem acompanha meu canal sabe que sempre o resto de comida eu descarto. Não fico colocando comida nova em cima de comida velha. E aqui, ó. Está extrusada. Família, ele não comeu muito. Ele quer tomar o amarelo, ó. Você pode ver. Com o amarelinho, ele comeu tudinho. Aí aqui, família, eu descarto, ó, o sujo. E aqui é a parte limpa, que eu já lavei. Aqui tem unha. Tem porta-fruta. Mais bebedor limpo ali, ó. Tudo lavadinho. A fêmea ali, ó. Já foi tomar banho. Aqui, família, tá muito quente. Olha lá, ó. O azulão aqui também, ó. Já foi tomar banho. Esse aqui é o azulão reprodutor. E a fêmea tá lá, ó. Aí, família, essa aqui, ó, é a alimentação básica, como mostrei a vocês. Mistura de semente, uma farinhadazinha para tico-tico, pó de ostra, quirela de milho e extrusada. E agora, ó, vou só servir para o passarinho. Aí, família, a mesma alimentação do tico-tico ali, ó, é a base alimentar das minhas fêmeas de azulão. Tá aqui, ó. Pó de ostra. Ali coloquei uma pedrinha de areia para eles. Para ela, né? Para a fêmea. Água para o banho. Aqui, ó. Extrusado. Mistura de semente. Canjiquinha. Aí, família. Uso também aqui, ó. O mileto. Eu poderia ter colocado para o tico-tico. Mas não coloquei. Vou colocar apenas para os azulões. E para o golinha. Sim, família, e uma pergunta muito interessante que o rapaz fez é sobre tenébrios. Quantos tenébrios pode dar por dia para um tico-tico? E se pode pegar assim, ó, e já servir ou se tem que lavar? Primeiramente, tenébrio você pode estar colocando 3 vezes por semana. E aqui quando eu vou servir, eu gosto de servir 3 por vez. Vamos supor hoje, vou colocar esse 3 aqui, ó, para o tico-tico. E se precisa lavar ou não, isso vai depender de você. Se você quiser, pode lavar. Se não quiser, não é obrigado. Mas para vocês verem, ó, se quiser, pode lavar de boa. Não tem problema. Aqui mesmo, ó, vou lavar esse daqui, ó. Mas também eu coloco sem lavar. Não tem problema. Isso vai depender do seu gosto. Se quiser lavar ou não. Aí aqui, ó, você vai pegar e servir aos passarinhos. Aí, ó, coloquei aqui pro tico-tico, ó, já pegou. Vou estar colocando aqui agora para essa fêmea de azulão. Ela não pega na mão, mas vou colocar aqui, ó. Ela vem buscar. Já essa aqui vem pegar na mão. Essa aqui é a fêmea rainha. O problema é que eles ficam cismados com o celular. Sai de perto que ela pega. Também vou colocar comida para eles, família. Tá com fome. Comeu bastante extrusada. Já limpei a gaiola dele. Já tá enxugando a muda. Tá ficando lindão. Já já colocou ele no voador. Tá ali a fêmea dele, ó. A mãe do Azulão Príncipe. E ali embaixo é a Nina.
Ó, família, que eu achei dentro do giló. Isso é um sinal que o giló não tem veneno. Uma largata. Eu vou estar colocando esse giló aqui pro tico-tico e aproveitar e vou dar essa largatinha aqui pra ele. Bora ver se ele vai pegar. Eita, caiu. Mas já quer descer já. Aí, ó. Mais uma fonte de proteína. Aí, família, coloquei ali o gelozinho pra ele, ó. Ele já vai comer, ó. Desistiu. Aí, família, para quem me perguntar muito sobre a alimentação, é assim, ó. Pepino, jiló, couve, que eu ofereço para passarinho de petisco. Alimentação base: mistura de semente, estilosada, pó de ostra, uma farinhadazinha para tico-tico. Isso aqui, ó, é a alimentação que eu uso para o meu tico-tico e também para os meus azulões. Não tem segredo, família. Então, rapaziada, quem gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho.